when I show up. It's not my fault, she wanna know me. She told me you was just a hummer. She came down like she knew me. Gave it up like a groupie. And that's facts, no printer. Cold nigga, turn the summer to the winter. She sent me in her phone at bestie. E o programa Slim já está no ar. Vamos mostrar o projeto MDL Fitness com o objetivo de levar a todos uma vida mais saudável. Falaremos também de cirurgias plásticas com o Dr. Edson Neto. E no quadro se titula uma viagem pelas maravilhas de Cusco e a cidade de Juarez, no Peru. Tudo isso no Slim deste sábado que já está no ar. That's how I'm supposed to be. Yeah, that's how I'm supposed to be. Everything good like it's supposed to be. E hoje o Slim vai mostrar a inauguração de mais uma opção para quem busca por beleza aqui em Teresina. Estou falando do Salão Anne Beleza, que dispõe, além de serviços, produtos para quem procura por bem-estar. É claro que o nosso programa não poderia ficar de fora e mostra todos os detalhes para você a partir de agora. A gente conversa agora com a Fátima Matos, que é uma das clientes aqui do Salão Anne Beleza. Na verdade, já tem uma história, o quê? Cerca de 10 anos. É, cerca de 10 anos eu sou cliente dela, com muito prazer. Porque, na verdade, a Rosária é mais do que uma cabeleireira. Ela é uma empreendedora, corajosa, audaciosa. O maior exemplo de audácia empreendedora dela é estar hoje, no momento assim, de crise econômica no país, ela está abrindo portas maiores. A Rosário está de parabéns, né, com esse novo empreendimento dela. Ela é uma lutadora, ela gosta de inovar e a prova está aí, o salão dela crescendo. Há muitos anos já frequento aqui e realmente ela está de parabéns. A gente conversa agora com a, digamos assim, quem assina essa grande grife aqui, é a Rosário, que na verdade é a realização de um grande sonho, né? Depois de 22 anos de história, que aqui você de fato concretiza um grande desejo de poder trazer as clientes para um espaço bem mais confortável, né? Verdade, com certeza. Esse espaço aqui era o meu grande sonho. Eu sempre estive aqui do lado, há 22 anos eu tenho um salão aqui do lado, Anne Beleza, né? E eu estou muito feliz de presentear a todas as minhas clientes, esse espaço maravilhoso, um ambiente grande que possa ter confortado, é um espaço onde possa esperar e fazer tudo separado. Todas as nossas clientes maravilhosas que estão aqui presentes, eu agradeço do fundo do coração. Muito obrigada, minhas clientes, minha família e o Senhor em primeiro lugar. Obrigada, meu Deus. O programa Slim mostra. A escritora mineira Paula Pimenta é um dos nomes confirmados para o Salão do Livro do Piauí deste ano. Em 2014, Paula Pimenta foi a autora que mais vendeu livros no Brasil. O professor mestre Tony Kerley recebeu o prêmio de pesquisador do ano pelas pesquisas aprovadas na Production and Operation Management Society, nos Estados Unidos. Na última quarta-feira foi aniversário de Samuel Novaes. Na foto, Samuel com a sua esposa, a jornalista Mara Beatriz. O atleta Gustavo Borges, medalhista olímpico, esteve na última quarta-feira em uma faculdade de Teresina ministrando uma palestra. Oi,
hoje no Slim nós temos o prazer de apresentar para você o projeto MLD. Para quem não sabe, MLD é um programa lipolítico de descongestionante. Daqui a pouco a gente vai entender como é que funciona. Esse projeto ele foi idealizado pela Clínica Mais Magra e tem como objetivo principal o emagrecimento e a manutenção dos resultados. É claro que o programa Slim não poderia ficar de fora e compartilha todos os detalhes com você a partir de agora. Eu converso agora com a empresária Eli Abreu, que é a grande responsável pelo sucesso da Clínica Mais Magra, que vai falar pra gente um pouco mais sobre como funciona esse projeto. Tudo começou com o método MLD, que é o nome que dá, né, nome ao projeto. Significa manipulação lipolítica e descongestionante. É uma combinação de procedimentos, é um protocolo de tratamento visando redução de medidas. Então ele é sobretudo aplicado para tratar gordura localizada, flacidez, retenção de líquido, que são as principais queixas entre as mulheres, principalmente que é a nossa maior clientela. Esse é um projeto que reúne vários parceiros e todos os parceiros estão envolvidos, né, nessa questão estética e de saúde também. Então são todos parceiros, fisioterapeutas no meu caso, então a gente tem uma equipe formada também por nutricionistas, temos médicos, endocrinologistas, né, temos farmácias de manipulação integradas, né, uma academia associada, então toda uma equipe reunida para tratar o paciente de forma integral. Eu converso agora com o doutor Wallace e o doutor Alan, são os dois endocrinologistas parceiros desse projeto. É fundamental a parte médica juntamente com a parte nutricional, juntamente com a parte da atividade física. É o tripé fundamental para a perda de peso. A parte médica, a parte endocrinológica, ela influencia avaliando se tem realmente alguma patologia que possa estar provocando essa obesidade, esse excesso de peso, ou se tem alguma patologia que seja decorrente dessa obesidade ou desse excesso de peso. Ou seja, a tanto como antes ou depois também. O tratamento da obesidade, né, é composto de várias formas de tratamento, né, iniciando pela dieta, exercício físico, que sempre é a base do tratamento, né, avançando para as medicações, as cirurgias para perda de peso e até métodos complementares, como é o caso utilizado nesse projeto. Aquelas pessoas que fizerem parte desse projeto, que abraçarem, na verdade, esta causa, durante o tratamento elas vão dispor de lanches saudáveis, alimentação fit. E é por isso que eu vou conversar com a Ana Zélia, que é mais uma grande parceira empresária e tem uma lanchonete, que é a Gourmet Fit, que é voltada exatamente para a produção de lanches saudáveis, que vai ser um grande complemento para quem procura emagrecer, né, Ana? Não, com certeza, porque são lanches feitos sem lactose, sem glúten, eles não são fritos, eles são assados, todos são integrais, são feitos com base de óleo de coco, a gente não usa manteigas, tudo bem natural mesmo. O projeto vai funcionar da seguinte forma: a princípio vai contar com uma equipe de colaboradores que servem como uma equipe que vai fazer a divulgação e propagar os resultados. E uma dessas componentes de sucesso, a gente pode dizer, a nossa colega aqui da casa, jornalista Edna Maciel, que resolveu abraçar essa causa e dispôs de um tratamento completo, né, Edna? É, e ser abraçada também, né? E com uma equipe de profissionais gabaritados, né, Ítalo, a gente se sente confiante para estar nesse projeto, para mostrar o resultado para vocês depois. E a gente vai conversar agora com a Juliana Maranhão, que é a nutricionista que faz parte, abraçou essa causa. A alimentação, ela casa com a atividade física, casa com os procedimentos estéticos, então é tudo um conjunto. Você deve buscar uma reeducação alimentar de início e depois casar com as outras atividades, porque não adianta nada, você está fazendo procedimento estético, está fazendo atividade física sem ter uma alimentação adequada. No próximo bloco, uma viagem com o quadro City Tour.